E tem 28, processo 48.500, 6667, 2012, 53. Recurso administrativo interposto pela Companhia Luz e Força de Mococa, em face do AI 327-TN 2044-2010, lavrado pela Agência Reguladora de Saneamento e Energia do Estado de São Paulo, que aplicou a penalidade de multa em decorrência de ação fiscalizadora realizada no período de 3 a 14 de maio de 2010. Diretor relator, doutor André Peptoni. Agência Reguladora de Saneamento e Energia do Estado de São Paulo, ARSESP, em 1º de fevereiro de 2011, emitiu auto de infração número 327 contra a Companhia Luz e Força de Mococa, que aplicou advertência e também aplicou multa no valor de R$ 111.589,84, decorrente da fiscalização econômico-financeira realizada entre 3 e 4 de maio de 2010, no qual foram apontadas as não conformidades listadas no quadro 1, 5 não conformidades. Em 14 de março, a CPFL Mococa interpôs recurso administrativo contra o auto de infração, mediante o qual requereu a sua anulação, sustentando que a exposição de motivos desrespeitou o princípio do contraditório e da motivação, ou, alternativamente, a desconsideração da penalidade aplicada. Solicitou ainda, para o caso de não atendimento a esses pleitos, a redução da multa, em atenção ao princípio da proporcionalidade ao disposto no artigo 15 da Resolução 63 de 2004. Após o trâmite do processo no âmbito da agência estadual, a diretoria da ARSESP, em 27 de novembro de 2012, decidiu manter o auto de infração e encaminhar os autos à ANEEL. Instada a se manifestar, a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira da ANEEL, por meio da nota técnica 57, de 14 de fevereiro de 2013, concluiu que as alegações apresentadas pela empresa em relação às penalidades fixadas para as não conformidades N1, N2, N3 e N4 não deviam ser acolhidas, e foi acolhida pela agência estadual. A existência do processo administrativo punitivo 48.500.003.34.2008-51 impedia a conversão da multa relativa à não conformidade N4 em advertência, e que a multa aplicada para a não conformidade N5 pode ser convertida em advertência, tendo em vista que a infratora não for autuada por idêntica infração nos últimos 4 anos. E, por fim, que a alegação de que a CESP não informara como fixou a multa em relação ao artigo 15 da Resolução 63 deveria ser acolhida. A Procuradoria-Geral da ANEEL, então, pelo parecer 408, de 22 de julho de 2013, analisou juridicamente o recurso e opinou por dar provimento ao recurso, exclusivamente para anular todos os atos processuais posteriores ao auto de infração número 327, revisar a penalidade aplicada para a infração configurada na não conformidade N4, em razão da existência do processo punitivo citado em tela, avocar a competência delegada com laço no artigo 15 da Lei 9784/99 para que a SFF encaminhasse ofício autuada, acompanhado de exposição de motivos complementar o auto de infração, intimando-a a se manifestar a respeito da fundamentação concernente à dosimetria da penalidade, para eventual interposição de recurso à diretoria, ou lavrasse novo auto de infração, tornando sem efeito o auto número 327, emitido pela CESP ao relatório. Procuradoria. A Procuradoria examinou esse processo por meio do parecer 408 de 2013. Não é uma situação comum, mas aqui a Procuradoria entendeu que realmente seria necessário anular todos os atos processuais posteriores ao auto de infração, né? O concessionário alegou que a CESP não detalhou as condicionantes consideradas no momento da fixação da multa, e a procuradora entendeu que isso realmente procede. Quando a gente observa a exposição de motivos do auto de infração, se verifica lá que não tem explicitada a fixação, os elementos para fixação da multa, de forma que a CESP se limitou a transcrever os dispositivos da Resolução Normativa 63, sem indicar quais são os condicionantes que foram utilizados para sopesar a fixação da multa, né? Então, a gente entende que isso é uma falha grave e que acarreta prejuízo à defesa, porque a empresa fica impossibilitada de questionar os parâmetros que foram utilizados para a fixação da penalidade. Então, na linha de outros pareceres, a Procuradoria opinou que há, sim, aqui uma nulidade, né? Esses atos precisam ser anulados,
Mas, em face do princípio da instrumentalidade das formas, a gente entende que não é necessário devolver os autos à ARCESP. A ANEEL pode avocar essa competência, que foi, afinal de contas, delegada, e executar as medidas saneadoras. Essencialmente, são dois os caminhos, né? Ou a SFF expede um ofício acompanhado de uma exposição de motivos complementar ao auto de infração, ou, se preferir, pode proceder à lavratura de um novo auto de infração. De qualquer forma, a Procuradoria, dessa forma, opina pelo conhecimento e provimento do recurso para anular os atos processuais posteriores ao auto de infração. A partir de tal análise, vou ler aqui a fundamentação, recepciona-se o recurso administrativo, eis que preenchidos os pressupostos legais de admissibilidade recursal. O inciso 2 do artigo 50 da 9784 estabelece que os atos administrativos que impõem sanções devem ser motivados com respectivos fundamentos jurídicos e fáticos que justifiquem o montante da penalidade. Verifica-nos os autos que, conforme ressaltado tanto pela Procuradoria quanto pela SFF, o auto de infração número 327, em razão da falta de justificativa para a dosimetria das multas, necessita ser retificado. E com vistas a conferir maior celeridade ao processo, e a retificação do auto de infração número 327 deve ser realizada pela SFF e ocorrer em rito semelhante ao da lavratura de auto de infração, de modo a conceder à interessada prazo para manifestar-se a respeito da fundamentação concernente à dosimetria da penalidade. Aqui tinha-se a prática de voltar o auto para a agência estadual, mas em prol da eficiência, a gente entende que é melhor avocar o processo e exercermos essa atividade. Passo a leitura do dispositivo. A partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.00.6667.2012.53, voto por sobrestar o julgamento, então, do mérito do recurso, avocar a competência delegada à ARCESP e determinar a SFF que retifique o auto de infração 327 com vistas a sanar os vícios nele identificado ao voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por sobrestar o julgamento do mérito do recurso interposto pela Companhia Luz e Força Mococa, CPFL Mococa, contra o auto de infração número 327, TN 2044-2012, avocar a competência delegada à Agência Reguladora de Saneamento e Energia do Estado de São Paulo, ARCESP, e determinar que a SFF retifique o auto de infração com vistas a sanar os vícios identificados. Próximo item.